Vamos ler a partir do versículo 6, do 6 ao 10, o que seja do 6 ao 9, ok? Acompanhe a leitura na sua Bíblia, diz assim o texto sagrado. Então ouvi uma voz, ou então ouvi como uma como voz de numerosa multidão como de muitas águas e como de fortes trovões, dizendo, Aleluia, pois reina o Senhor, o nosso Deus, o Todo-Poderoso. Alegremos-nos, exultemos e demos-lhe a glória, porque são chegadas as bodas do Cordeiro, cuja esposa a si mesma já se ataviou, pois lhe foi dado vestir-se de linho finíssimo, resplandecente e puro, porque o linho finíssimo são os atos de justiça dos santos. Então me falou o anjo, escreve: Bem-aventurados aqueles que são chamados à ceia das bodas do cordeiro. E acrescentou: São estas as verdadeiras palavras de Deus. Amém? Queridos, nós começamos a falar acerca das bodas do cordeiro ah, na semana passada, na quarta-feira passada. Começamos a demonstrar como que é exatamente no capítulo 19 de Apocalipse que se apresenta esse tema, um tema geralmente bastante conhecido e ao mesmo tempo um tema muito obscuro uh, no entendimento dos cristãos. Isso porque quando se fala sobre as bodas do Cordeiro, essa festa de bodas, né, o casamento do Cordeiro, a teologia convencional costuma colocá-la é, durante os sete últimos anos, o sétimo os sete últimos anos né, daquela profecia de Daniel, capítulo 9. Os irmãos se lembram? A profecia das 70 semanas. E sabemos que resta ainda, da, dos 490 anos, ainda restam sete anos, ou que seja a última semana de Daniel. Rapaz. A última semana de Daniel, ali no capítulo 9. De maneira que. A teologia convencional, sobretudo a pentecostal, né? coloca dentro desse período de sete anos, eles dizem, enquanto acontece, acontece aqui na terra a grande tribulação, acontece concomitantemente nos céus a, as bodas do Cordeiro, essa ceia de bodas, essa festa das bodas do Cordeiro. Entretanto, entretanto, é, vale a pena nós ressaltarmos o que já foi dito aqui na semana passada, que não há apoio bíblico, não é? Não existe apoio bíblico para se afirmar que a, a ceia das bodas, que as bodas do Cordeiro, acontecerá durante os sete, os sete anos finais da história. Isso porque o próprio Apocalipse apresenta as bodas exatamente por ocasião da segunda vinda de Cristo. Não é por ocasião do arrebatamento, é por ocasião da segunda vinda de Cristo. Basta você olhar aqui no Apocalipse 19. E perceber que os primeiros cinco versículos do 19 nos fala da vitória de Cristo sobre a Grande Babilônia. E então, do versículo 11 em diante, apresenta a segunda vinda de Cristo. Quando o Senhor, então, ele vai retornar à terra de maneira pessoal, visível, corpórea. E é exatamente então os versículos 6, 7, 8 e 9, que anuncia que esse momento da segunda vinda de Cristo é o momento. Das bodas do Cordeiro. E, portanto, as bodas do Cordeiro coincidem com o rei do milenar. Ou seja, quando Cristo vem, o que acontece? Ora, ele estabelece o seu reino sobre a terra. Um reino que vai durar mil anos. E o que acontece também quando Cristo vem? Ora, acontece as bodas do Cordeiro. Portanto, as bodas do Cordeiro elas estão relacionadas ao milênio e elas acontecem durante o milênio perfeito muito bem na semana passada nós ah, enfatizamos a, a diferença né falando que a salvação sendo ela um dom gratuito quando o senhor então ele chama aqueles que são eleitos então essa pessoa ela recebe o dom da vida eterna ela recebe a salvação então agora todos aqueles que são salvos, eles compõem uma assembleia de chamados. Uma assembleia. Ou seja, é, aquele texto lá de Apocalipse de Mateus capítulo 22, quando diz muitos são chamados e poucos são os escolhidos, lembram? Então quando diz muitos são chamados, ora, o que quer dizer muitos são chamados? É aí onde geralmente as pessoas pensam e entendem que significa que muitas pessoas. São chamadas pelo Evangelho, mas nem todas serão salvas. Não tem esse, esse entendimento? Né? A pessoa pensa que muitos chamados significa que o Evangelho está chamando todo mundo, ah, entretanto, somente um pequeno grupo será salvo. E nós então percebemos, no estudo da semana passada, como que é, é, isso não é uma verdade, porque quando o Senhor chama, ele não chama a todas as pessoas. Ora, a quem ele chama? Ele chama. Aqueles que de antemão conheceu, aqueles que também Ele predestinou, não é isso que está lá em Romanos capítulo 8, versículo 29? E aos que de antemão conheceu, a esses também predestinou, e aos que predestinou, a esses também chamou, e aos que chamou, a esses justificou, e aos que justificou, a esses glorificou. Ou seja, o chamamento é uma garantia, é uma das cinco garantias da salvação. Lá em Romanos capítulo 8, versículo 29, o apóstolo Paulo apresenta cinco verbos todos vinculados a Deus, sendo Deus o agente, né? Desses verbos quando diz que Deus conheceu, que Deus predestinou, que Deus chamou, que Deus justificou, que Deus glorificou. Então quando diz muitos são chamados, isso é uma referência à igreja do Senhor Jesus. E quando eu falo igreja, cuidado, porque não estou me referindo à, à mera assembleia aparente. O que é a mera assembleia aparente? Ora, é porque geralmente as pessoas vão a um culto religioso, a um galpão, a um templo, a qualquer coisa, não sei como é que se chama, e as pessoas então pensam que todos que ali estão sentados constituem a igreja. Mas para Deus, igreja é somente aqueles que verdadeiramente foram chamados. A palavra igreja quer dizer o quê? Chamados para fora ou uma assembleia de chamados. Então, todos aqueles que verdadeiramente foram chamados por Cristo e tiveram uma experiência real, uma experiência genuína de salvação mediante o novo nascimento, são os muitos chamados. Então nós partimos do seguinte pressuposto: que a igreja de Jesus Cristo ela é composta de muitos chamados. Nós podemos pensar aqui, nesse espaço onde nós estamos, apenas a nível de, é, de exemplo. Imagine que aqui estejam as crianças todas cheias de chamados. Estivesse todos aqui, todos os chamados, os filhos de Deus, aqui reunidos, todos. Imagine só a igreja do Senhor toda, desde os primeiros cristãos até os últimos agora, assentados aqui, diante de Cristo. Aí poderia dizer assim: olha, muitos são. Chamados. Você foi chamado, eu fui chamado. Quem aqui considera no seu coração que tem uma experiência verdadeira de um chamamento de Deus? Amém? Então, considere comigo. Muitos são chamados. Não desmarca o Apocalipse, não. Abra aqui em Mateus capítulo 22. Mateus capítulo 22, versículo 14. Olha como diz aí, ó. Muitos, porque muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Agora, dá uma olhadinha no título dessa porção de Mateus 22, lá no, no início do 22. O que está dizendo lá? A parábola das bodas. Agora, veja só o que diz o primeiro versículo. De novo entrou Jesus a falar por parábolas, dizendo-lhes. O reino dos céus é semelhante a um rei que celebrou as bodas de seu filho. Pausa. Até aí. Nós vamos ler depois esse capítulo, é, versículo por versículo, pacientemente. Agora observe, capítulo 19, versículo 7. alegremos nos exultemos e demos-lhe a glória, porque são chegadas o quê? As bodas do cordeiro. Então observa que quando você lê Mateus 22 Jesus falou acerca das bodas, do, das bodas do filho do rei. Falou, é parábola. Agora, em Apocalipse, João, ele traz aqui um evento escatológico chamado As Bodas do Cordeiro. Então, quando se fala das bodas do Cordeiro, qual é o pressuposto inicial? Que muitos são chamados, mas os escolhidos, dentre os chamados, são poucos. Ou seja, a igreja, ela é maior do que o número daqueles que participarão das bodas do Cordeiro. Ou seja, os que vão participar das bodas do Cordeiro necessariamente são chamados. Perfeito? São chamados. Agora, nem todos os chamados certamente serão escolhidos para as bodas do Cordeiro. E aqui nós vamos começar a trabalhar com a ideia de veste a ideia de veste. Isso porque quando o homem, presta atenção nesse princípio, lá no Éden foi criado, imagine que ele foi criado perfeito, sem pecado. Né? Então ele não tinha nenhum pecado. Então é dito que quando o homem comeu do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, qual foi a primeira coisa que lhe ocorreu? A primeira coisa. Tão logo ele comeu, diz a Bíblia, perceberam que estavam nus. E aí eu sei que entra todo um debate em torno desse texto, porque aí as pessoas querem olhar o texto no seu sentido literal. Ah, e aí, mas ele, ele tinha uma roupa espiritual antes? É, seria uma, uma espécie de uma glória que o envolvia, e agora com a queda essa glória, ela desaparece, e aí ele percebe a sua nudez. Então, tem esses pensamentos, né? Outros já pegam esse texto para dizer que a nudez é pecado em razão de que o homem percebeu que estava nu depois que caiu. Aí vincula a nudez ao pecado. Entende isso? Só que todas essas discussões, por mais que tenha algum valor, não é esse o sentido que o texto quer nos trazer. O que que é o texto lá de Gênesis 3, versículo 7? Que o homem e a mulher perceberam que estavam nus quando comeram da árvore do conhecimento do bem e do mal. O que, que esse texto quer nos ensinar? Que quando o homem cai... É, é dito, percebendo eles que estavam nus, fizeram roupas de folhas de figueira. Ou seja, a nudez, ela aparece, na primeira vez na Bíblia Sagrada, como um símbolo, como uma, uma, uma representação da condição do homem. É apenas um símbolo, é apenas um sinal. Assim como quando Cristo ele foi à cruz. Ele foi morrer pelos nossos pecados? Ele foi substituir o homem caído? E, portanto, o homem sem nenhuma justiça? O que aconteceu? É dito que rasgaram as suas vestes e lançaram sorte da sua túnica. O que significa que ele morreu nu. Então, quando Cristo estava na cruz, como ele estava ali morrendo em lugar do pecador, então Deus coloca exatamente ali numa representação. Do homem caído, a nudez como um símbolo do homem destituído de justiça. Porque nós, todos os homens, somos destituídos de justiça. Até porque Isaías diz que as nossas melhores justiças são como trapos de imundice. Né? Então a nudez ela, ela surge como esse símbolo né, de injustiça. De maneira, então, que agora o homem precisará de quê? Precisará de vestes para poder resolver. O problema da nudez. A veste, portanto, vai surgir na escritura como um símbolo de justiça. A veste, que ao cobrir o homem, resolve o problema do homem. E aí nós temos três tipos de vestes que a escritura nos apresenta. E eu quero que você considere cada uma delas. Eu sei que aqui a maioria dos irmãos já ouviram falar disso, estão cansados de ouvir, mas esse, esse assunto é tão central, tão importante. E também não podemos passar despercebido, porque estamos no capítulo 19, falando das bodas, e, portanto, não podemos deixar de falar de vestes, porque para você participar das bodas, você terá que ter uma veste especial que lhe dá o direito de participar dessas bodas. Perfeito? Então, são quantos tipos de vestes que a Bíblia nos apresenta? Três: uma feita pelo homem, a outra feita por Deus. E a outra feita por Deus mediante o homem. Entenderam? A primeira feita pelo homem. A segunda feita por Deus. E a terceira feita por Deus mediante o homem. Se você também quiser inverter, não tem problema. Feita pelo homem, mediante Deus. Vai dar o um mesmo significado depois. Bem, a primeira veste, que é a veste feita pelo homem é aquela que está em Gênesis capítulo 3, versículo 7, que diz que tão logo o homem percebeu que estava nu, logo ele providenciou vestes para si, vestes feitas de folhas de figueira. Então o homem pensou: "Poxa, se eu estou nu e Deus virá aqui no finalzinho do dia, eu preciso providenciar uma veste para me cobrir". É a providência humana. É a tentativa humana de resolver o problema do seu pecado. Veja como que a Escritura trabalha com símbolos, né? com figuras. Querendo Deus demonstrar que é natural do homem caído é, de querer resolver o problema dos seus pecados com as suas próprias mãos, isto é, com as suas próprias obras, então Deus constrói essa alegoria né? do homem fazendo para si vestes de folhas de figueira. Você imagine que o homem foi lá, colheu. Umas folhas grandes, né? Eva, vem que ajuda a costurar aqui, vamos emendar essas folhas aqui. Fizeram lá umas vestes para cima, para baixo, cobriram tudo, né? ficou lá bem cobertinho. Entretanto, o sol aqueceu, o pecado já tinha entrado no mundo, as folhas agora passaram a murchar e a nudez logo foi revelada. Quando Deus então veio e entrou no Éden e viu aquelas vestes, Deus não aceitou aquelas vestes. Aquelas vestes verdadeiramente não podiam cobrir o homem. E aí nós queremos então demonstrar pela Escritura o que a Bíblia no Novo Testamento, na plena verdade, nos fala acerca dessas vestes humanas. Perfeito? Abra sua Bíblia aí, por gentileza, na epístola de Paulo aos Filipenses, no capítulo 3, versículo 9. Apenas o versículo 9. Veja que agora a Escritura dirá algo análogo né, ao que está em Gênesis 3.7, entretanto com palavras expressas. Ou dirá expressamente. Diz assim, E será achado nele. Esse nele aqui, de acordo com o versículo 8, é, é Cristo, né? O último termo aí foi Cristo, e portanto, E será achado em Cristo. Vamos voltar um pouquinho no oito para ficar uma leitura mais redondinha, né? Sim, deveras considero tudo como perda, por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, por amor do qual perdi todas as coisas, e as considero como refugo para ganhar a Cristo. E ser achado nele, não tendo justiça própria, vírgula, que procede de lei. Então, Paulo, aqui ele expressa um desejo. Isso aqui é extraordinário porque isso aqui é tudo de contrário do que preenche a mente e o coração da maioria dos cristãos. Porque os cristãos eles pensam o quê? Não, quando Jesus voltar eu quero é, ser encontrado cheio de justiça, cheio de obras que eu tenha produzido para Ele. Não é assim? Isso porque o homem, é, o homem religioso, o homem enganado pela religião, o que, que ele pensa? Ele, ele, ele tranquiliza a sua consciência. Diante de Deus, na medida em que ele faz alguma coisa para Deus. Se ele deixa de fazer alguma coisa para Deus, aí ele perde a paz na sua consciência. Aí ele fica perturbado na sua consciência. Ele fica acusado na sua consciência. Aí a verdade é que o homem, ele agora passa muito mais tempo acusado e perturbado do que em paz. Porque por mais que ele faça alguma coisa para Deus, eventualmente ele vai é, se deparar com as suas fraquezas, suas falhas. E aí ele perde a paz e fica acusado. Agora a religião também ela tem, tem uma, ela tem uma, como eu posso colocar, ela tem uma estratégia, né? O que que ela faz? Ela constrói na mente do religioso uma ideia superficial e exterior de vontade de Deus. Ele diz, olha, se você fizer, cumprir esses dez mandamentos aqui, estou dizendo dez, mas pode ser cinco, pode ser sete que se cria, na verdade, eles inventam alguns mandamentos. Digamos assim, olha, se você não, não não cortar o seu cabelo, no caso das mulheres, não usar joias de nenhuma natureza. Se você não usar calça comprida e nem salto alto. Certo? E você não tomar bebida alcoólica e não dançar forró e não for ao cinema? Certo? E, e, e em contrapartida você congregar e trazer o seu dízimo e cantar no coral e andar certinho nesse quadrado, você tem garantido a sua salvação. Bem, como só foi dito essas coisas para essa pessoa, uma vez que ela consegue cumprir com esses regulamentos, que são poucos, ela vai ter uma aparente paz de consciência. Por quê? Porque essa pessoa não vai considerar os pecados verdadeiramente pecados, que a Escritura diz, porque ele foi condicionado a medir a sua relação e santidade para com Deus, a partir de uma. De, dez ou sete ou tantos mandamentos estabelecidos que são superficiais e exteriores ela tem uma certa paz de consciência de modo que faz muita coisa errada muitos pecados e a consciência não acusa mais ou não acusa porque a pessoa ela não está é, configurada sua mente não está configurada para pensar daquele modo entretanto o apóstolo paulo ele aqui ele ele traduz aqui o seu, o seu desejo ele diz, olha, eu considero tudo como refugo para ganhar a Cristo. Então ele desejava o que? Ganhar a Cristo e ser achado nele. É como que ele dissesse: quando Deus voltar, vamos falar de Deus, quando Deus intervir na história do homem, quando Deus for julgar os homens, eu quero ser encontrado em Cristo, nele. Aí ele coloca uma expressãozinha que é terrível: não tendo. Justiça própria que procede de lei. E aí eu penso, né? A minha vida mudou muito, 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 quando eu entendi esse texto. Não pela primeira vez que eu li, mas depois de lê-lo tantas vezes. E então agora esse também é meu desejo e deveria ser o desejo de todos os cristãos: não ter justiça própria que procede de lei. A partir momento que você começar a considerar, eu não quero ter justiça própria que procede de lei. Eu quero me destituir de qualquer justiça própria. Eu não quero andar nessa configuração de uma consciência que só se permite ter paz se você estiver de acordo com algumas regras que foram determinadas. Porque essa justiça própria, aqui. É aquela que está em Gênesis 3, 7. É aquela veste de folha de figueira. Adão fez uma veste para si. E a partir de então, os homens nunca mais deixaram de fabricar as vestes de folhas de figueira. Todos os homens, ao longo da história, fabricam suas vestes. Pastor, mas eu nunca vi alguém com a veste de folha, eu nunca vi. Não, mas é porque aquilo é simbólico. Então, o que ela significa? Significa qualquer tipo de justiça que seja uma justiça própria. Proveniente da obediência do homem a algum regulamento, seja ele qual for, seja ele aos dez mandamentos de Deus das tábuas de Moisés, não importa se ela procede de lei e se ela é justiça própria, essa justiça, que é aquela primeira veste de folha de figueira, Deus não aceita. Deus não aceita. Porque a melhor veste, a mais bem elaborada, a mais bem costurada, sendo de folha, ela não passa de trapos de imundícia. Conforme Isaías, capítulo 64, versículo 6. Perfeito, queridos? Essa é a primeira veste. A segunda veste, também está lá em Gênesis, capítulo 3. É aquela que, quando então Cristo é, imolou, ali mesmo no Éden, quando o homem caiu, aquele cordeiro. Imolou um cordeiro. E da pele do cordeiro... Diz a Bíblia que fez o Senhor... Vestimentas de peles... Para o homem... E o escobriu. Salvo engano está em Gênesis capítulo 3... Versículo 21... É dito que o Senhor Deus fez... Vestes de peles para o homem e a mulher... E os vestiu... Então agora surge... A veste feita por Deus... A primeira é feita pelo homem... A segunda é feita por Deus... A veste feita por Deus... É uma veste que é o fruto do sacrifício do cordeiro. É lógico, para o Senhor poder tirar a pele do animal e fazer uma veste, o cordeiro, o animal, ele foi imolado, ele foi sacrificado. Então, logo, Deus, ali no Éden mesmo, estabelece o, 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 o sacrifício de um animal como um símbolo, semelhantemente. Símbolo de quê? Um símbolo do seu filho que haveria de vir morrer na cruz do calvário pelo pecador, e a partir da sua morte então, o próprio homem receberia uma veste que seria o próprio Cristo, porque já que o cordeiro representa Jesus Cristo e a pele do animal foi que foi feita as vestes não foi de pele de animal, então é o próprio animal que envolve o homem e portanto agora essa veste quer dizer que é o próprio Cristo que envolve o homem. Então, quando o apóstolo Paulo diz aqui, ó, volta para Filipenses 3, Versículo 9, e será achado nele, não tendo justiça própria que procede de lei, vírgula, senão a que é mediante a fé em Cristo, a justiça que procede de Deus, ó, baseada na fé. Então é essa justiça aqui, ó, essa segunda veste, que é a justiça da salvação. Quantos recebem essa justiça Mediante a fé em Cristo, que é a justiça que procede de Deus, baseada na fé, essa pessoa é aquele que foi chamado. Vamos nos recordar de Romanos 8, 29, e aos que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes a imagem do seu filho, e aqueles a quem ele predestinou, também chamou. Olha o chamado aqui. E aos que chamou também justificou. Então ele chama e agora ele justifica. Ele chama e concede uma veste. Essa justificação é exatamente essa que está aqui, no versículo 9, quando diz: se não a que é mediante a fé em Cristo, a justiça que procede de Deus baseada na fé. Quando diz baseada na fé, quer dizer que ninguém pode comprar essa justiça. O único valor dela, que dá ao homem acesso a essa veste, é a fé. E ora que, mesmo a fé, ela não é um pagamento, não é uma obra humana. Fé não é obra humana. Infelizmente, as pessoas têm dito, né, com muita frequência, é, insistido para que as pessoas creiam, né? Você precisa crer no Evangelho. E elas insistem de tal maneira, como se estivesse para a pessoa o crer ou não crer. Como se o crer fosse uma decisão. Não, eu não creio, eu decido não crer. Ou então, não, eu a partir de hoje decido crer. Imagine só. Como se a fé fosse, é, fosse pessoal, fosse inerente ao próprio homem e fosse uma possibilidade de o homem usá-la ou não. Entretanto, a Escritura diz que a fé, assim como a salvação, ela vem de Deus. E ela é um dom de Deus. A fé, ela não é de todos. Ah, lógico, que talvez você logo pense na fé, essa fé que todos nós temos. Nós temos uma certa fé, não temos? Um certo acreditar, uma capacidade de acreditar nas coisas. Mas essa mesma fé que você está pensando é a mesma que você acreditava na infância em saci-pererê, em lobisomem. É engraçado, até hoje tem pessoas adultas que acreditam em lobisomem. Você vai para o interior, é tá? aquele pessoal bem velho já contando história. Não é verdade, já vi lobisomem. vi lobisomem. Só que isso não é a fé da salvação. Porque a fé da salvação ela é uma fé orgânica, ela é uma fé é, que, na verdade, é um descobrir os olhos espirituais do coração para que você enxergue realidades espirituais que os olhos físicos não podem ver. Exatamente o que está em Hebreus, capítulo 11, versículo 1, que diz que a fé, na versão corrigida, né, diz que a fé é o firme fundamento das coisas que não se veem e das coisas que se esperam. Ou seja, é o firme fundamento. Ora, como é que pode ser firme o fundamento daquilo que você não vê? Se você não vê, pode-se dizer que é firme fundamento? Hã? Se você não está vendo. Mas olha o texto. Aquilo que os olhos físicos não veem, a fé contempla. A fé contempla as coisas que os olhos não podem ver. Então a fé são os olhos do coração, são os olhos do espírito, que agora contempla aquilo que as pessoas comuns não podem ver. Aquilo que os olhos naturais não podem ver. Então a fé é o firme fundamento, é a certa. Certeza, e só pode ter certeza se você contemplar, se você apalpar, se você tocar, se você conferir. Portanto, a fé é a capacidade de você enxergar, de você ouvir, de você tocar, de você perceber as coisas que os olhos físicos não veem. Então, essa capacidade de enxergar o invisível aos olhos físicos é a fé. Então... Essa justiça de Deus, aqui do versículo 9 do capítulo 3 de Filipenses, é aquela veste de pele de animal lá do capítulo 3 de Gênesis. Então, a primeira veste que falamos é uma veste de folha de figueira, que é a tentativa frustrada do homem de se auto-justificar-se diante de Deus. A segunda veste é a veste feita por Deus, que é. Essa justiça proveniente da fé no sacrifício de Cristo, que lá é representada por uma veste. Qual é a veste que lá é representada? Pele de animal. Então eu quero que você visualize. Visualize aí na sua cabecinha essas vestes. Você consegue visualizar a veste de folha? Consegue visualizar? Consegue imaginar? Bem, essa aí não serve para nada. Essa aí que você está vendo aí na sua mente serve para nada. Agora a outra é de pele de animal. Aí você está visualizando essa veste de pele? Como é que é essa veste que você está imaginando aí? Como é que é? Quem quer falar? Como é que é a veste que você está imaginando? Rústica. Muito bem. Obrigado, Juma. Rústica. A, a veste que o Juma está visualizando é, é rústica. Uma capa. Mas como é que é? ela? É bonita? Ela é feia? O João disse que é rústica. É uma veste de pele de animal. De pele de animal, imagine. Como é que é a veste que você está imaginando? Me ajuda aí. É como se fosse um jaleco. Você está imaginando um jaleco. Mas, mas que coque ele é? Você imaginou um pelo de urso, né? Mas cuidado que não é aquelas pele bonitona de onça pintada, não! Hã? É de cordeiro, de bode, sei lá, de vaca. O Juma disse rústica. Você diz o quê? Pré-históricas isso? De animais? Quando tira a pele do animal faz uma veste. Que cor que é a sua veste, Estiva? Branca, creme, creme, bege. Tem nem uma pintinha? Uma manchinha? Não? Toda begezinha? É. Na verdade eu, eu pedi que os irmãos falassem isso aí, porque eu queria que os irmãos visualizassem, né? Eu queria que os irmãos visualizassem. Aí quando eu pergunto assim, aí cada um começa a pensar a uma veste, né? Como é que é a sua veste, irmã? A, da, a, da, a veste da irmã, a menina, deve ser muito chique, né? É de leopardo, né? Com fios de ouro e prata, né? <laughs> A saia da Jane, né? Tá certo. Bem, e nós podemos é, traduzir em um adjetivo essas vestes, que acredito que por mais que uma seja de leão, outra de leopardo, outra de urso, é, outra de, é, né, de cordeiro, de creme, de vaca, de bezerro, de bode, não importa. Vocês pensaram, né? A imaginação dos irmãos. Mas um adjetivo que se aplica a todas essas vestes, a toda a imaginação, é a palavra que o Gilmar colocou. Todas elas são rústicas ou não? não é? Você não vai pensar numa roupa de couro trabalhada numa indústria, é? como hoje. Hoje em dia o pessoal vai, vai lá, pega a pele do animal e trabalha aquela roupa muito bonita, numa indústria. Nada, é? estamos falando aqui do, do tempo quando o homem caiu, que Deus fez vestes de, vestes, de, de, de pele de animal para ele. Então, talvez a ideia da, da roupa da Jane é, Caia muito bem. Porque não deve ter sido roupa de manga costurada com bolso, com zíper, não. É aquela tanguinha, aquela coisa. É só a imaginação, para vocês terem uma ideia. Porque isso também não tem nenhuma importância. O que eu quero que os irmãos gravem é, quando vocês pensarem na primeira veste, pense nas folhas. Quando pensar na segunda veste, feita por Deus, pense em que? Pense numa veste de pele rústica. Que já é diferente. A pele para a folha, não tem a diferença ou não tem? Bem, mas cada um de nós temos, é, então, cada um dos chamados tem essa veste de pele. Podemos até dizer que nós já fizemos muitas vestes de folhas, e hoje, com a compreensão que nós temos, mediante a fé, nós temos a veste de pele. Essa veste de pele é que nos dá a salvação em Cristo a salvação eterna. Perfeito? Mas vamos então aqui, agora para Apocalipse capítulo 19, onde fala das bodas do cordeiro. E vamos ler então, capítulo 19, versículo 6. Leia comigo daí em diante. Então ouvi uma como voz de numerosa multidão, como de muitas águas e como de fortes trovões, dizendo: Aleluia, pois reina o Senhor, nosso Deus, o Todo-Poderoso. Então se anuncia no versículo 6. Que o Senhor reina. Versículo 7. Alegremo-nos, exultemos e demos-lhe a glória, porque são chegadas as bodas do Cordeiro, cuja esposa a si mesma já se ataviou, pois lhe foi dado vestir-se de linho finíssimo, resplandecente e puro, porque o linho finíssimo são os atos de justiça dos santos. E aí surge uma terceira veste. Aqui é dito que, por ocasião da chegada das bodas, é dito que a esposa, ela a si mesma se ataviou, a si mesma ela se vestiu, a si mesma ela se enfeitou. E é dito então que a ela foi dado, pois lhe foi dado. E aí é que nós temos a junção de duas ideias, porque no finalzinho do versículo 7, diz que ela a si mesma, ó, a si mesma, não é ela própria fez isso? Se ela a si mesma se ataviou, então não foi outro que a ataviou, foi ela própria que se ataviou. Entretanto, no versículo explicativo, que é o versículo 8, diz assim: "Pois lhe foi dado". Olha, se foi dado, já não é de si próprio mais, é? Então, é de si próprio, mas lhe foi dado. Por quê? Porque é uma reunião de dois esforços. É uma reunião de dois esforços. Pois lhe foi dado vestir-se de linho finíssimo, resplandecente e puro. Agora eu quero que vocês contemplem a noiva vestida para as bodas. Como é que ela está vestida? De folhas de, de, de folhas de figueira? Ela está com a veste de pele rústica? Hã? Não está? Como é que ela está vestida agora? Agora ela está com uma veste de linho. Uma veste de linho. Uma veste branca. E é um linho finíssimo. Ó, é um linho finíssimo. Pois lhe foi dado vestir-se de linho finíssimo, resplandecente e puro. Essas vestes. É uma terceira veste, porque não pode ser a primeira e não pode ser a segunda, é uma terceira veste, que não somente a noiva cozeu para si mesma, como lhe foi dado. Perfeito? As duas coisas. Essa veste, portanto, se você virar um pouquinho a sua, a sua, a sua página, capítulo 19, versículo 14, falando da segunda vinda de Cristo. Diz assim, ó, e seguiam-no, e seguiam-no os exércitos que há no céu, montando cavalos brancos, com vestiduras de linho finíssimo, branco e puro. Quando Cristo voltar, no seu retorno à terra, ele virá com um exército que o segue, e esse exército também estará montado em cavalos brancos. Ele vem montado em cavalo branco. E segue um exército também montados em cavalos brancos Com vestiduras de linho Finíssimo Branco e puro Portanto essa noiva Vestida Também é um exército que vem com Cristo Dos céus à terra A noiva do versículo 8 Ou do versículo 7 É uma noiva coletiva Corporativa Não é uma mulher Somos nós É a igreja de Cristo Perfeito? Que virá com ele descendo, constituindo assim um exército. E alguém diz: não, mas esse exército é um exército de anjos, não é um exército de, de crente, de, de salvo, de homens. Olha, basta que você leia o versículo 8: Pois lhe foi dado vestir de linho finíssimo, resplandecente e puro, porque o linho finíssimo são os atos de justiça de Cristo. Perfeito? Hã? De quem? Dos santos. Olha o versículo 8 aí, olha, lá no finalzinho. Porque o linho um finíssimo são os atos de justiça dos santos. Ah, muito bem. Dos santos. Ah, então, se são os atos de justiça dos santos, não se pode falar necessariamente que é o ato de justiça de Cristo. Porque a veste de salvação que ele nos deu são os atos de justiça de Cristo. Ou seja, nós somos justificados em Cristo, mediante a fé, e portanto nós conquistamos a salvação pelo ato de justiça dele, ou pelos atos de justiça dele. Desde que ele, o Verbo, se encarnou e como homem viveu sobre a terra, uma vida justa, sem pecado, e ele cumpriu a justiça por nós, e ele tornou-se portanto a nossa justiça. Então agora eu posso dizer que a primeira veste de folhas eram os atos de justiça dos homens na tentativa de se autojustificar diante de Deus. Pode passar um X aí. A segunda veste são os atos de justiça de Cristo, que é dado como justiça a todo aquele que nele crer. É a justiça que procede de Deus para a salvação. A terceira veste é uma veste de linho Finíssimo, resplandecente e puro. E que diz aqui o texto: ser os atos de justiça dos santos. Aí surge agora essa terceira veste que deve ser compreendida. Eu quero só voltar um pouquinho na segunda veste, porque eu queria ler aqui com os irmãos e eu acabei me esquecendo na ocasião. Romanos capítulo 5, versículo 1. Falando da segunda veste da justificação mediante a fé em Cristo. Falando da questão da paz. Romanos 5. Olhem para mim todos por gentileza, todos. Presta atenção aqui. Vocês não sabem que o homem em relação a Deus ele tem muitos conflitos, né? O homem em relação a Deus tem muitos conflitos. Porque o homem sabe que ele precisa ser fiel, agradar a Deus, ser obediente a Deus. E nós, muitas vezes, não raras vezes, senão muitas vezes, nós desagradamos a Deus. Não é verdade? Aí é onde aqui é entra a questão da acusação da consciência, que eu dizia agora há pouco. Não é? e, e por isso, a maioria dos cristãos, às vezes, vive muitos dilemas. Sobretudo com essa cultura... É, evangélica que existe é, da ceia, né, do partido do pão. Já ouviu falar da ceia do senhor, né? Ah, é colocado que as pessoas, é, para tomar a ceia, elas têm que ter condições de tomar a ceia. E ter a condição, segundo se diz, é você estar adequado. Ó, é você estar adequado para tomar a ceia. De modo que ao invés de ser uma reunião de celebração, louvor e gratidão ao que Cristo realizou pelo homem É o contrário De um lado, prevalece a acusação e a tristeza de muitos Por não se sentirem adequados para tomar aquele pão e aquele vinho Vem acusado, não, não estou tomando a ceia, não estou em condições Briguei com a esposa, pensei em maus pensamentos Alguma coisa nesse sentido? Não, não estou bem. Aí a pessoa não toma. A pessoa não toma de duas, uma. Ou ela não vai para a reunião, aí logo todo mundo já está sabendo que não veio, né? Então... Ou então ele vai e fica lá bastante angustiado, porque ele não tem o direito de receber aqueles elementos naquela ocasião. Por outro lado, prevalece o quê? O orgulho de um coração. Que se sente capaz, não, eu vou tomar porque eu tenho condições de fazê-lo. Então, um, um tem uma, uma, uma certa paz, uma suposta paz de consciência, em razão do cumprimento de alguns deveres superficiais e exteriores, e o outro se sente totalmente inadequado, acusado, perturbado, triste, angustiado, porque ele não cumpriu com alguns regulamentos. Esse texto de Romanos 5, versículo 1, é um texto extraordinário. Eu queria muito que os irmãos absorvessem essa ideia, essa verdade, e pudessem um dia experimentar isso. Quando você começar a, a experimentar a paz de Deus, que excede todo entendimento, independentemente de qualquer circunstância humana. Aí você estará totalmente apoiado na fé. É o que diz aqui, olha, Justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Ou seja, uma vez justificados, mediante a fé, agora nós temos paz com Deus. Essa paz de coração, de mente, de consciência, diante de Deus, ela Repousa no lastro da obra de Cristo. Ou seja, como é que você pode ter paz com Deus? Se você erra, se você peca, se você. Não, a minha paz, ela não está fundada nas minhas obras. Do contrário, não poderia ser paz. Ela está fundada no lastro, no pilar não é? do sacrifício de Cristo. Aí eu tenho paz com Deus. Perfeito? Bem, mas e essas vestes aqui de linho finíssimo, hein? Que são os atos de justiça dos santos. Interessante. É que se você pegar a sua Bíblia nas mãos e você perguntar a ela, perguntar à Escritura, o que que a Escritura nos fala sobre as bodas do Cordeiro? Perfeito? Você perguntar à Escritura o que, que você é, fala para nós acerca das bodas do cordeiro? Você vai encontrar dois lugares em que ela te fala sobre isso. O primeiro, Mateus 22. O segundo, Apocalipse 19. Mateus 22 se fala dessas bodas, mas fala com uma linguagem figurada, numa parábola. Jesus usa uma parábola para falar acerca das bodas. Agora, aqui no capítulo 19, ainda que se fale também com alguns símbolos. Porque essa veste, ela é simbólica. Mas aqui já está falando de um fato escatológico. Chegou o dia das bodas do Cordeiro, do casamento do Cordeiro. E aqueles que estarão nessa festa, aqui que é esta noiva adornada. E aí nós temos aqui ainda mais o versículo 9 que diz: Então me falou o anjo, escreve: Bem-aventurados aqueles que são chamados à ceia das bodas do cordeiro, e acrescentou: São estas as verdadeiras palavras de Deus. Bem-aventurados aqueles que são chamados à ceia das bodas do cordeiro. Queridos, e aqui é o, o ponto central, temos que entender agora essas coisas aqui. Procure coordenar. E sistematizar o seu entendimento. Qual que é a ordem dos fatos? Tá? Quais são as? Qual é a ordem dos fatos? Primeiramente, o Senhor, ele escolhe aqueles que serão salvos. Onde é que diz isso? Vamos verificar? Coloque essa ordem no seu coração, na sua mente. Como, como é que Deus, ele trabalha? para nos levar até as bodas. Eu estou dizendo, a primeira coisa que Deus faz para nos introduzir nas bodas, primeira coisa. Está aqui, ó, Primeiro aos Coríntios, capítulo 2, versículo 26 e 27 e 28. Capítulo 2. Não, desculpe, queridos, me perdoem, tá? É capítulo 1. 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 26. Em diante. Eu quero que os irmãos percebam a ordem dos fatos, como eles ocorrem. Aprendam isso. Para quando alguém te questionar, você saber responder às pessoas. Está aqui, ó. Irmãos, reparai pois na vossa vocação. O que é vocação? Chamamento. Então, o que Paulo está dizendo? Irmãos, vocês já observaram. O chamamento de vocês? Vocês já pararam para pensar o chamamento? Aí ele diz: Visto que não foram chamados muitos sábios, segundo a carne, nem muitos poderosos, nem muitos de nobre nascimento. Pelo contrário, Deus escolheu as coisas loucas do mundo. Para envergonhar os sábios, e escolheu as coisas fracas do mundo para envergonhar as, as fortes, e Deus escolheu as coisas humildes do mundo, e as desprezadas, e aquelas que não são, para reduzir a nada as que são. Aí eu pergunto: a quem o Senhor chamou? De acordo com esse texto: chamou os fracos. Está na Bíblia isso aí? Na sua Bíblia diz isso? Que Deus chamou os fracos. Eu fiz uma pergunta aos irmãos. A quem o Senhor chamou? Chamou os humildes? Mas diz aí que Ele chamou os humildes? Ah, eu estou perguntando a quem ele chamou? Chamou os santos? Quase isso. Eu quero que você leia as palavras da Bíblia aí. Ó. Queridos, olhem para mim. Paulo ele traz um argumento. Irmãos, reparai no vosso chamamento. Observa o seu chamamento, visto que Deus não chamou muitos sábios, nem muitos poderosos, nem muitos grandes. Pelo contrário, a quem foi que ele chamou? Ora, aqueles a quem ele escolheu, visto que ele escolheu fracos, escolheu humildes, escolheu os pobres, escolheu e agora ele vai chamar quem? A quem é que ele chama? Ele chama aqueles a quem ele escolheu. Ele primeiramente escolhe. E agora ele chama tais escolhidos. Esse é basicamente o que está lá em Romanos 8, 29. E aos que de antemão predestinou, a esses chamou. A quem é que ele chamou? Aos que ele predestinou. E agora eu trouxe para 1 Coríntios, capítulo 1. Porque aqui vai trazer a palavra escolheu. Ele escolheu os fracos. Ele escolheu as coisas loucas do mundo. As coisas fracas do mundo. A, escolheu as coisas desprezadas. E uma vez escolhidos, agora ele chama. Por isso que esses chamados não são muitos de nobre nascimento. Quando o Senhor foi escolher aqueles a quem ele ia chamar, ele não escolheu pessoas grandes demais. Ele escolheu pessoas fracas, pessoas desprezadas pessoas pobres humildes então ah, os fatos são esses primeiro Deus escolhe segundo Ele chama então qual é a ordem muitos são olha a ordem pessoal muitos são escolhidos e por que muitos são escolhidos muitos são porque Ele chama a todos os que Ele se muitos são chamados, e os chamados são os que ele escolheu, então muitos são os escolhidos. Porque muitos são os chamados. Pastor, você está dando um nó na Bíblia, que a Bíblia diz que muitos são os chamados, não diz que muitos são os escolhidos. É porque nós estamos falando de uma escolha diferente daquela de Mateus capítulo 22, versículo 11. O Senhor escolhe a muitos. E agora ele chama os escolhidos, e portanto todos os escolhidos são os muitos chamados. Todos os que foram chamados é porque anteriormente foram escolhidos, sim ou não? Porque ele chama aos que de antemão ele predestinou, aqueles a quem ele escolheu. Então, primeiramente o Senhor escolhe, depois Ele chama. E muitos são chamados, mas quantos são os escolhidos? Poucos. Então o Senhor escolhe chama escolhe e torna a chamar São duas escolhas e dois chamamentos. O Senhor escolhe para a salvação e chama para a salvação. Dentro os chamados para a salvação, que são muitos, ele vai escolher os que vão entrar com ele para as bodas. Por isso que são muitos chamados, porém poucos esses escolhidos dentre os chamados para as bodas são chamados, capítulo 19 de Apocalipse, versículo 9. Então me falou o anjo, escreve: "Bem-aventurados aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro." Deu para entender isso? Sim ou não, pessoal? Alguém quer que eu repita? Que eu explique de novo? Tá bom? Eu estou apenas aqui, é, querendo que os irmãos entendam quais são os passos. O Senhor escolhe para a salvação e, portanto, agora Ele chama os escolhidos para a salvação. Muitos são os chamados, porque muitos foram os escolhidos e aqueles a quem Ele escolheu, Ele agora chama. Estamos aqui, é a igreja. Muitos são chamados salvos. Agora, dessa igreja, que são muitos chamados, o senhor vai escolher outros agora dentre, porque a primeira escolha foi dentre a humanidade. A segunda escolha, muitos são chamados, poucos os escolhidos, esses segundos escolhidos aqui é dentre os chamados. A primeira escolha foi dentre os homens, todos na humanidade. O segundo, A segunda escolha é dentre os chamados. Deus vai chegar aqui, então você pode imaginar. Esse salão todo cheio de pessoas. Eu quero repetir o exemplo da semana passada. Imagine que aqui dentro estejam todos os salvos. Imagine, todos. O apóstolo Paulo estaria aqui, digamos, sentado. Isso num tribunal de Cristo. Ele de ressuscitar e vai comparecer diante do tribunal de Cristo. Perfeito? Aí imagine que o Alexandre, o bispo Alexandre, ele seja um cristão genuíno. Vamos imaginar que seja, né? Porque você não sabe se eu sou ou sabe. Aí fala, mas pode não ser, mas parece parece. É, mas eu não quero, né? Jamais que. Então, se ele for, ele estará presente, assentadinho lá também. E se porventura o Edir Macedo for um cristão genuíno, regenerado, estará também sentadinho lá? Não, mas é o que eu estou te falando. Eu não sei, eu não posso falar que ele não é. Posso? Eu posso falar que ele não é? Não, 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 esquece isso. Esquece isso. Eu não posso dizer que ele não é, pessoal. Poxa. É, talvez ele seja aquele servo mau da parábola, a quem Deus confiou seus conservos. É um servo de Deus, mas é um servo mau. É, mas é servo. Porque Deus não vai confiar seus conservos na mão de alguém que não é servo dele. Mas digamos que seja, não vamos dizer que é nem que não é, porque isso não importa para nós. É apenas a gente imaginar. Ele estará aqui sentadinho, com aquela mãozinha dele, mirrada. É se bem que vai estar ressuscitado, talvez a mão dele esteja consertada. É? Mas digamos aquele outro do chapéu, lá o, o Valdemiro, também seja, estará sentado. O Soares está, vai estar sentado. O Malafaia estará sentado. Quem mais? Davi Miranda estará sentado. Quem mais? Você! É você lá, sentadinho. Todos! E lá acabou, toda a discussão acabou lá. Não tem mais discussão teológica. Agora lá o senhor vai julgar. Então, todos os chamados reunidos. Agora, dentre os muitos, são muitos chamados. Poucos serão. Escolhidos. Mateus 22, 11, escolhidos é, é, é esse versículo 11 é o desfecho moral da parábola. Tem uma parábola. E se desfecha a parábola, dizendo, porque muitos são chamados, porém poucos os escolhidos. Perfeito? Então o Senhor vai escolher, tendo o Senhor escolhido dentre os muitos chamados, os poucos, então bem-aventurados, portanto aqueles que são chamados à ceia das bodas. Então esses escolhidos serão chamados. Então a ordem é: escolhido, chamado, escolhido, chamado. Cada um de nós certamente teremos pelo menos um chamamento e uma escolha. Porque pode ser que nós lá do outro lado, no tribunal, não sejamos escolhidos e portanto também não chamados. Mas é porque esse primeiro chamamento, o segundo chamamento, que são garantidos dizem respeito à salvação. Esse segundo, a segunda escolha, o segundo chamamento, dizem respeito à entrada nas bodas do Cordeiro, que é a grande festa de casamento e de prazer com Cristo durante o reino milenar. É basicamente aquilo que diz: é, servo bom e fiel, foste fiel no pouco, sobre o muito te colocarei. Entra para o gozo, essa palavra gozo, desfrute do teu Senhor. Eu vou pedir para os irmãos paciência, é, que nós estamos tratando disso. Eu vou chegar lá exatamente, eu vou explicar que, o que foi escolhido, para onde ele vai, o que não foi o que vai acontecer com ele. É porque eu, eu vou devagarzinho mesmo. Eu sou desse jeito, eu não, eu não consigo falar as coisas muito rapidamente. Devagar, falando. Até aqui tudo entendido? Até aqui tudo muito claro? Bem, o que, que diz a parábola, hein? Como é que diz a parábola lá? É dito que o, o filho do rei iria se casar. Vamos pensar a parábola agora. O filho do rei iria se casar. Entretanto, é dito que o rei, preparando tudo, mandou chamar os convidados, ó? Os convidados. Os convidados eram apenas a, a nobreza da humanidade, que lá quer dizer os judeus. Só que é dito que eles não aceitaram o convite. Que eles tinham mais o que fazer do que ir para uma festa do casamento do rei. Quer ver? Abra a sua Bíblia para você ver. Mateus capítulo 22. Ó, versículo 2. O rei dos céus é semelhante a um rei que celebrou a boda de seu filho. 3. Então enviou seus servos a chamar os convidados para as bodas, mas estes não quiseram vir. 4. Então ainda outros servos com esta ordem, ou melhor, Enviou ainda outros servos com esta ordem: Dizei aos convidados: Eis que já preparei o meu banquete, os meus bois e cervados já foram abatidos e tudo está pronto. Vinde para as bodas. Eles, porém, não se importaram. E se foram um para o seu campo, outro para o seu negócio. E os outros, agarrando os servos, os maltrataram e os mataram. E o rei ficou irado. E enviando as suas tropas, exterminou aqueles assassinos e lhes incendiou as cidades. Ponto. Até aqui. Nós estamos dentro de uma ideia central do Evangelho. E isto é a primeira coisa que os irmãos devem considerar nesta parábola para entender as bodas do Cordeiro. A primeira coisa: as bodas do Cordeiro, ela está intimamente ligada ao reino. A base que você lê lá, Apocalipse 19, versículo 6. O que, que diz lá? Amém, aleluia, porque o Senhor reina. Diz que Ele reina. Diz, o temos porque chegou as bodas. Chegaram as bodas. Então, as bodas e o reino acontecem no mesmo momento, estão vinculados, estão relacionados as bodas e o reino milenar. Primeiro ponto. Quando se fala das bodas, você tem que pensar no reino. Não numa simples e mera festa. Perfeito? Bem, e aqui nós não temos o seguinte. Qual é o ponto central até agora? O ponto inicial, digo. É aquele princípio que Jesus Cristo ele veio para os seus, mas os seus não receberam. João capítulo 1, versículo 11. Essa é a ideia. Sabe quando Jesus falou para a mulher samaritana, a salvação vem dos judeus? Essa é a ideia. Mas pastor, mas então quer dizer que ele veio para os judeus, os judeus não quiseram, aí ele se frustrou e foi procurar outro, outro, outro povo? Não, esta é a economia de Deus. No plano de Deus... Deus determinou assim, ele virá para o seu povo, para o povo escolhido. Querem ver uma curiosidade? Mateus capítulo 1. Você vai encontrar lá a genealogia de Jesus Cristo. E começa assim o livro de Mateus, olha. Livro da genealogia de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Ora, por que que Mateus começa Livro da genealogia de Jesus Cristo, Filho de Davi, Filho de Abraão. O que, que tem a ver? Por que, que não começa Filho de Adão? Aí está o um, um, um detalhe. O livro de Mateus é um livro que tem por perspectiva o reino de Deus. Então, quando você lê o, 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 o livro de Mateus, é, é certo que você vai encontrar alguma coisa que fale sobre salvação aqui. Mas, no seu geral. Esse livro está falando do reino milenar. Na verdade, não é bem do reino milenar, é do reino de Cristo. Porque não, não tinha aqui ainda a ideia do reino milenar. Mas a ideia é o reino de Cristo. Então, ao falar do reino de Cristo, esse Cristo que é o rei, ele tem uma linhagem. A, Abraão é o primeiro de uma nação eleita, filho de Abraão, filho de Davi. Davi foi o primeiro rei da linhagem, né? Escolhida por Deus, porque Saul foi escolhido pelos homens. Perfeito, queridos. Então o que que nós temos aqui? Quando nós temos aqui então, que ele mandou chamar os convidados para as bodas do seu filho, é ele chamando os judeus, o seu povo, para o seu reino. A ideia que os judeus tinham não era a ideia de salvação. Não. Não pensa você que os judeus no tempo de Cristo estavam ali com a ideia de que o Messias iria salvá-los do fogo eterno, da morte eterna, jamais. A ideia dos judeus o que era? O Messias virá e irá implantar o seu reino sobre a terra e vai nos livrar do jugo das nações e nós seremos então essa nação eleita governando sobre todas as demais nações. A ideia dos judeus era a ideia do reino é o reino de Cristo na terra. É. Eles aguardavam pelo descendente de Davi. Porque Deus tinha feito uma promessa a Davi e feito um pacto com Davi, de que o reino de Davi jamais passaria a um outro povo, ou a uma outra tribo, ou a uma outra linhagem. Era um reino eterno. Salmo 89 diz dessa, dessa promessa, né? Dessa aliança davídica, de que o seu reino era um reino eterno. Então, quando Babilônia. Conquistou Jerusalém, destruiu, que ali o último rei, Joaquim, foi, foi morto. Nunca mais houve rei em Israel. Com a restauração de Jerusalém, os judeus aguardavam, o Messias virá e quando ele vier, ele vai instaurar o seu reino o reino do Messias, o reino do Davi maior, o reino né, messiânico. E aí Cristo agora vem para falar que o Messias veio, ou pelo menos que Deus enviou os seus comissários. Para convidar os judeus para onde? Para o reino. Não é para a igreja. Não é para a igreja. É para o reino. Essa é a ideia inicial. Inicial que os judeus tinham. Só que os judeus não receberam a mensagem. Não aceitaram a mensagem. Veio para o que era seu, mas os seus não receberam. E agora? Mas a todos quantos o receberam. Deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. E aí há um detalhe, quando fala feitos filhos de Deus, que esse nosso ministério ele dá muita ênfase ao aspecto regenerador, não é? Toda vez que nós citamos João capítulo 1, versículo 12, é? mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos, qual é a nossa ênfase? Não o aspecto da regeneração, é ou não é? Da vida, nós somos filhos gerados. Mas existe um outro aspecto da filiação que nós abordamos é, com pouca frequência e que agora é muito importante que nós ressaltemos é essa ideia aqui, ó. Gálatas capítulo 4. Quando fala da filiação, existe o aspecto da posição. Posição. Não é uma mera questão de filiação. Nós damos muita ênfase ao aspecto regenerador. Mas o aspecto da posição também é importante. Está aqui, ó. Capítulo 4 de Gálatas, versículo 1. Digo, pois, que durante o tempo em que o herdeiro é menor, em nada difere de escravo, posto que é ele senhor de tudo. Então, o que é que está dizendo? O herdeiro aqui, ele é filho? O herdeiro é filho? É ou não é? E aqui diz que, sendo ele filho, e sendo esse filho menor, em nada difere de um escravo. Posto que, é o mesmo que, embora, esse posto que, é, quer dizer, embora seja ele senhor de tudo, ele em nada difere de um escravo. Ou seja, ele é filho, mas ele não tem ainda a posição de filho. Sendo filho, ele tem a posição de um escravo. Ele em nada difere de um escravo. Ele é tanto quanto um escravo em razão da sua menoridade. Embora seja ele senhor de tudo, ele não tem, não pode se apossar da riqueza, da herança. Ele fica tão limitado, tão destituído quanto um escravo. Não é isso que está dizendo o versículo primeiro, mas está sob tutores e curadores até o tempo pré-determinado pelo Pai. Ou seja, sendo Ele Senhor de tudo, porém menor, Ele está sob tutores. Tem alguém que está cuidando dele, que está limitando a sua vida até o tempo pré-determinado pelo Pai. Versículo 3, assim também nós. Quando éramos menores, estávamos servimente sujeitos aos rudimentos do mundo. Vindo porém à plenitude do tempo, Deus enviou seu Filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de que recebêssemos a adoção de filhos. A expressão adoção de filhos não quer dizer que Ele nos adotou como filhos, não. A adoção de filhos quer dizer a fim de que nós recebêssemos a posição de filhos. Ou seja, uma vez filhos maduros, agora ruios, a palavra grega para filho maduro, você tem agora a posição de filho. Outrora, éramos filhos, filhos menores, a palavra grega é technon, e enquanto um filho menor, estávamos servilmente sujeito à lei. Vindo à plenitude, recebemos agora não a filiação, no sentido de regeneração, mas agora nós recebemos a posição para se apossar da nossa herança. Então, essa é uma segunda ideia muito importante da questão da filiação. Quando, então, o Senhor chamou os judeus e os judeus não foram, não foram, o Senhor, então, agora vai se dirigir a quem? Ele vai se dirigir a um outro grupo de pessoas. E vai fazê-los não somente filhos regenerados, como dará a esses outros a quem ele vai chamar a posição de filhos. Nós não éramos filhos, nós fomos feitos organicamente em regeneração filhos e recebemos a posição de filhos. É o que acontece aqui na parábola, Mateus 22, versículo 8. Então disse aos seus servos, Está pronta a festa, mas os convidados não eram dignos. E depois, para as encruzilhadas dos caminhos, e convidai para as bodas a quantos encontrardes. E saindo aqueles servos pelas estradas, reuniram todos os que encontraram, maus e bons, e a sala do banquete ficou repleta de convidados. Então, agora o Senhor chamou os convidados para onde? Para as bodas. E o que são as bodas de acordo com o Apocalipse capítulo 19? É o reino. Então, agora... Quer dizer que, outrora, os judeus aguardavam pelo reino messiânico. Nós não aguardávamos pelo reino messiânico. Os gentios não aguardavam. Lembra daquele caso daquela mulher daquela mulher cananeia, que ela ia clamando atrás de Cristo? Ela Era Cananeia. Se era Cananeia, ela não era parte do povo eleito, ela não era parte dos judeus. Né? Ela era parte do povo gentílico, portanto, um povo pagão. E ela clamava dizendo: Jesus, filho de Davi, tem de misericórdia de mim. Ela clamava invocando o título messiânico, filho de Davi. Mas com que direito ela tinha de clamar pelo Messias com o título messiânico? Qual o direito que ela tinha? Sim, mas ela tem o direito, ela não faz parte ela não faz parte desse reino, ela era uma, uma gentílica e dizia, Jesus filho de Davi, ela clamava por um título que para ela, enquanto um, uma gentia, era um título impróprio para eles, que eles não aguardavam pelo Messias, não tinha uma promessa para eles do Messias, tanto é que Cristo, ele ignorava aquilo, ele ia embora e não dava ouvidos, até que os discípulos falaram, Senhor, Mestre, dê atenção para essa mulher, porque senão ela não vai parar de perturbar a gente aqui. Ó. Aí qual foi a resposta de Cristo para ela? Não é lícito tirar o pão dos filhos. E dá para quem? Aos cachorrinhos. Olha como que o texto está engrenado. Ela clamando o filho de Davi, Jesus dizendo, mas você não faz parte dos filhos. Eu não posso tirar o pão dos filhos de Davi, que aguarda o filho de Davi para dar para os cães. Calma, é a mulher que falou. Aí, qual foi a resposta da mulher? Sim, Senhor. Aí ela, ela não disse mais filho de Davi, ela disse Senhor. Ela disse Senhor, agora usa o título correto, que é o título geral, universal, porque Cristo é Senhor de todos, não somente dos judeus. Ela disse Sim, Senhor. Ela entendeu que inapropriadamente ela usou o um título. E agora, então, ela vai falar sim, senhor. Ela corrige a ideia, chamando o senhor. Mas os cachorrinhos também comem das, da, das migalhas que caem da mesa do seu senhor. E aí é nesse momento, então, que o senhor atende e cura a mulher. Vamos entender a questão da posição. Agora, como o senhor agora vai convidar ide a todas as pessoas do mundo as nações, seja eles onde forem. E aí, quando diz aqui as encruzilhadas dos caminhos, pelas estradas e tal, quer dizer qualquer lugar, qualquer beco, não importa se é judeu. Agora, os homens, em geral, são chamados às bodas. E agora, para isso, eles vão receber o poder de serem feitos filhos e alcançar a. Posição de filhos. E agora, todos os convidados que for, estavam nos caminhos, nas estradas, nas encruzilhadas, bons e maus, estavam lá. Todo mundo agora querendo fazer parte do reino. É a igreja. Está todo mundo querendo, esperando por esse reino. Nós já entramos no reino de Cristo pelo novo nascimento. Quando a pessoa sofre ali o novo nascimento, não sei se deve falar sofre, né? Mas quando ela passa nesse processo de novo nascimento, como disse Jesus em João capítulo 3, se não nascer de novo, não pode entrar no reino. Quando nasce de novo, a pessoa entra no reino. Entrou pela natureza desse reino. O novo nascimento gera um cidadão do reino, um filho do reino, ele agora faz parte do reino. É a igreja de Cristo. E agora todos estão aguardando as bodas, porque não foi oferecido a todos? O reino agora não é só dos judeus, agora os gentios são convidados a esse reino messiânico. Eles agora eles foram enxertados na oliveira, eles foram trazidos para as promessas, para as alianças. Efésios capítulo 2 diz que os gentios, outrora, não tinham Deus no mundo, nem esperança, eram estranhos às alianças. Ao culto, à legislação, a tudo. Mas agora vem Cristo e nos inclui. Então a inclusão dos gentios nesse supremo propósito de Deus consiste no mistério revelado no Novo Testamento. Em Efésios capítulo 3 é dito do mistério acerca da dispensação, a vós outros a mim confiada, Paulo dizendo aos gentios, e ele diz mais. E vocês viram a minha compreensão do mistério, conforme agora há pouco resumidamente vos escrevi, a saber, que os gentios são coerdeiros de Cristo, estão incluídos na promessa do reino. Não é apenas na promessa da salvação, na promessa do reino. Até aí tudo bem? Vamos parar por aqui. Lembrando que chamados e feitos dignos nós fomos. Fomos chamados para o reino, constituídos filhos e ganhamos a posição de filhos. Agora, requer-se para as bodas uma veste especial. <laughs>